mesmo, de meia? Cara, eu já fico de meia que eu vou agachar depois, eu gosto de agachar descalço, entendeu? Ah, então vai ter agachamento. Lógico. Então, peraí. Se um Classic Physique treina pernas de meia, eu tenho que treinar de meia também. Vamos lá. Isso aí. Essa meia verde? É meio invisível pra não aparecer, porque eu tava de sapato. É, mas desse tamanho aí, só se você tiver de chinelo que ela vai aparecer, né? É, então eu não sei se ela... precisa ser verde. Perfeito. O meu problema é aqui, ó. É, esse daqui eu senti um negocinho diferente desse, mas nada muito comum. Pode ver que ele tá... tem uma bolinha aqui, ó, mas é esse aqui que ele dói. Ah, aqui. Essa bolinha aqui que eu sinto? Não, sinto atrás. Ah, tá. Tem uma bolinha diferente aqui, ó. É, mas eu acho que é líquido, cara. É líquido. Ó, aperta aqui, peraí. É, então. É molinha, não é dura. Sabe por que eu sei que é no meu femoral? Porque se eu faço com o pé assim, ó, aí ele dói. Agora se eu jogo aqui, de boa. Eu tiro a tensão do tesão. Aí eu vejo que o problema é aqui. Tu sempre teve tesão em treinar a perna? Não. Eu sempre. Sempre foi um treino que eu não ia muito. Assim, ah, mano, é perna. Tipo. Só que eu não consigo ficar uma semana sem treinar a perna. Se eu deixar de treinar, aquilo me dá uma agonia, eu falo assim, não. Eu tô nessa aí também. Sabe? Tô nessa aí. Eu falo, caralho, não treinei perna, vai ficar diferente, vai ficar muito pequeno. O treino que eu vou com tesão pra treinar se encosta. A perna eu já tive mais tesão pra treinar quando eu podia treinar com mais carga. Eu adorava ver o leg lotado, adorava ver o agacho pesadão, a barra dobrando, mas... como agora eu tô um pouco limitado por causa do meu joelho, e o baixo também utiliza muitas técnicas que às vezes não tem tanta carga por conta da técnica, realmente pra não correr o risco de lesão nem nada. Eu também tô preferindo ir por esse caminho aí. Então às vezes eu treino legal, eu treino com mais peso, né? Eu gosto. Caralho, que maneiro. Outro dia eu tava no campeonato, vendo esse monstro competindo, aquele shape incrível, brilhoso. E agora eu tô treinando com ele aqui, mó maneiro, velho. Pô, virado. Da hora. Eu, há uns 5 anos atrás, tava vendo um monstro aí, ó. Viu? Olha que loucura, só. Hoje eu tô treinando com ele. Muito maneiro isso, né? O que, que o esporte trouxe pra nós. Bom, né, cara? Tem a música no Rio de Janeiro que é assim, ó. Deixa, já ouviu? Eu quero ver você cantar aqui na hora. Eu vou cantar pra você na hora. Demorou? Tá ardendo. Na hora que você tiver aqui, ó. Ah, não, não dá. Vou lembrar. Quer deixar dentro? É. Blaze, olha esse vasto dele no lateral. Essa parte da coxa dele, né? Olha que maneiro. Ela sai muito aqui, ó, pra baixo. Divide bem, divide bem, cara. Tem veia pra caralho aqui também. Muito louco. Tua perna era muito magrinha quando tu começou? Não. Panturrilha sempre foi essa que trouxe ridícula aqui. Mas... panturrilha foi outra, tá louco? Porque... mas, será que eu consigo um dia ter uma perna assim? Claro. Tua perna era magrinha? Claro. Sempre tive mais coxa, assim. Ah, coxa eu sempre tive. Merda. Eu sempre fui magrinho pra caralho nas pernas. É? Eu tava duro pra perna responder se não. Tava duro pra tu me dar uma esperança. Não, mas eu vou conseguir. Esse ano a perna. Está aquecendo. Esse peso aqui já não é aquecimento, não. Não? Então vamos lá, deixar dele. Como é que é? Deixa. Não, agora não tá no momento da musiquinha. Bora, mano. Tá doendo aqui.
Moço, fica aqui, moço. Tá, fala, o que você quer que eu faça? Só fica na máquina. Deixa ela alongar. Deixa alongar. Deixa alongar. Não gosto de surpresas. Calma. Deixa eu ver se eu tô com 3, 4. E alonga mais um pouco. Faz 10 segundos, 10 segundos. 10, 9. 8. Já é o momento 7, da musiquinha? 6. Não é ainda? 5, 4, 3, 2, 1. Mais 5 morreu, mais 5 morreu. Vem. 1, 2, 3. Vai. Vai. É que pariu. Pra que eu fui ensinar? Hoje é perna, hein? Você é gordoso, pô! Você entendeu? Vou estar chegando ali no máximo de pressões. Você vai segurar no alongamento pra mim, 10 segundos. Eu vou tirar mais umas 5, 10, o que for. Você segura mais 5. É, bom, gostei, gostei. Dói, né? Gostei, dói, mas é bom. Até agora é: cuidado com o que você deseja. Às vezes pode se realizar, né? Às vezes se realiza. Aquilo vai dar o quê? 10, bora! 3, 2, 1, chuta! Coxinha dele do Roberto Carlos, né? Coxinha parecida com a do Roberto. Mano Roberto, lembra do Mano Roberto? Tu não via futebol certo, porque tu era muito criança. Né? Vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nossa! Ué, dinossauro! Vai! Nossa! Vai! 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3. Vai ser o terceiro agora. Ah, tá. Nossa! Bora. Mais um, vamos lá. Mais uma. Pênalti. Tem. Tiro de meta. Tem.
escanteio. Será, Blazer? Tá enchendo. Será que um dia eu ponho a perninha assim? Do lado dele? Tá enchendo o japonês, aqui. Ah, é verdade, cara. Tava uma merda. Agora tá meio merda. Ah, também, se não treinar parado, não dá pra... É. Né? Agora vai pra cima. Bem do céu. É full 10, tá? Não. Não, é o peso que eu aguento, você me respeita. Você fez com mais antes, Léo. Então, agora vai fazer 3, né? Então deixa a carga de antes. Não? Chegar o pé. Vamos lá. Você tem que lembrar que eu não sou um atleta profissional. Eu sou no máximo um amante. Aquele, então, você gosta. Aquele amante que... 15. Vamos de 5 em 5, vai. 5, 4, 3, 2, mais 5, Léo, mais 5. 5, 4, 3, 2, segurou aí, não pode. Meu joelho tá meio muito. Ai, esse cara vai doer muito. Aqui, ó, primeiro. Não, tá inchando, sabe qual é? Mas não tá dando pontada, não. Bora, mais 5. 1, 2, 3, 4, segura. Deixa ver. Tá dando muito. Eu sei que dói. Dói é tranquilo. Tá dando muito. Mas é lógico que tem que doer. Mais 5. A dor é amiga, mano. É pra ter sido que doer, velho. Não é pra ser fácil, tio. Vamos! Mais um! Mais 3, velho. Não, pra mim só dois. É. Vamos pra cá. Tá divertido pra você? Tá. Foi bom pra você? É. Foi bom pra você. Caralho, mas dói muito assim, velho. Alongar depois, caralho. Treino de um profissional não é a mesma coisa não, chefe. Hoje é o treino do aeroporto. É. Ele tem que ir pro aeroporto já. Embarque. Minha sorte. 9:20. 9:20 o embarque. Beleza, vai dar 7. Então você tem que sair daqui 8 horas. Tá. O embarque finaliza 9:45 e o voo. Não, é pensa assim. 10:05. Se o embarque é 9:20, você tem que estar lá 9. Eu literalmente fui salvo por um avião. Não, fica falando isso não, Blaze. Vamos treinar firme aqui. 1, 2. Cara, a perna dele lembra muito o formato da minha. Será que eu vou ficar assim, velho? Um dia? Lado assim ele não é tão bom. Ele não cai aquela bolsona, tá ligado? De costas ele é bom pra caralho. Fibra muito. Isso é. Go hard, but go home. Go hard, but go home. Go hard. Go hard, go hard, but go home. Go hard, go hard, but go home. Touchdown like the end zone. When the circle turn to my home, can't get me out of my zone. Go hard, go hard, but go home. Go hard, go hard, go go go, but go home. Yeah, these championship rings on my hands now. In my head I'm top 10, yeah that's hands down. You a squad, now you're looking man down. Funny how foes turn to friends now. Drive a race car like a target now. Car filling up, I need product again.
treat the business like a playground. Might slide on you. Do me wrong, might find you. Do a backflip, cause I'm mad rich. I'm the definition of what that is. O que o Léo vai fazer aqui agora? Uma coisa que a gente faz com o baixo lá, que dói bastante. Que legal. Ele vai descer normal, na velocidade normal, não é jogado. Segura o movimento, desce. Estica o joelho assim. Tô segurando. Tá. Pode ir. Desceu. E a subida vai ser lenta, em 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ele vai fazer 3 repetições dessa. Agora ele vai inverter. Ele vai descer em 5 segundos. Vai. 1, 2, 3, 4. Explode. Subiu rápido. 3, vai, 5 segundos. 4. Só. A última. Desce. Explode. E 3 normais. Cadência normal que você está acostumado a fazer. 1, 2. Ave Maria. Caralho, tá explodindo. Faz boi o olho daqui. Caralho. Tá empedrado. 4 séries dessas, tá, gente? A perna deu uma improvisada boa mesmo, né? Deu mesmo? Deu. Tu viu algum vídeo meu? Já sim. Tá bem, sim. Bem escrotinho, né? Cara, tu começa a comer direito. Metade do volume é pelo, que aqui de baixo. Se eu não raspar, vai ficar fino. Os dois dedos pra fora aqui é de cabelo. Olha lá. Ai, tá vendo como maneiro? Ele é um atleta profissional que treina pesado, mesmo assim ele respeita o início de cada exercício. Ele começa sempre muito leve, pra entender o movimento. É um momento que você tem que meio esquecer vaidade, entendeu? Tem que primeiro entender o movimento. Ele sabe que ele aguenta 3-4 vezes mais do que isso. Mas sempre o início é bom começar leve pra você entender o momento. Por mais que já esteja no meio do treino. Todo exercício é diferente, né, cara? Todo exercício você vai recrutar músculos, fibra, articulação diferente. Até agora a gente fez um trabalho forte de lombar. Por que eu vou chegar socando carga aqui? Aqui puxa muito minha lombar. Muito. Você vai entender? Puxa minha. Então vai. Vai, cara, é cozido. Ei! Tá frito, chefe? E aí, Augusto? Como é que tá? E o grau? A perninha do amigo, aqui, dá uma olhada aqui. Aqui, na área de frente. Ó. Purinho que não tá, né? Não tá. Pode falar a verdade, aí não tá puro mais não. Terminou de cair o cabelo todo. E pira amarrado aí, ó. Sem retroversão. E a perna do rapazinho aqui? Tá doente, né, ele? Rapazinho, pegou uma doença pesada. Degenerativo. Bem, ano novo lá. E aí, se faltar, viu? Começar a tratar, porque é muito magro. É a mesma doença que a tua, né, pelo visto. Bom, beleza? Mais uma? E aí, Brandão? 1000 graus. Você tá arrumando pra cá? Pra? Aqui? Pra São Paulo. Moro em São Paulo até desde 6 meses já, caralho. Quer dizer então tá fumadaço, hein, esse bichão? Quer dizer então que vocês passaram. Não, agora não. Vocês passaram a Réveillon junto? Juntas. Dormiram juntas? Abraçados e pelados. Foi verdade. Eu acho que eu ia dispensar um boca rosa desse aqui, era? Boquite rosa, né? Não acha assim. Acostumado com bombas. É, bombado e da boca rosa, não acha assim muito fácil. Tem que arregaçar o cativeiro do bicho. Felicidade. Muito obrigado. Valeu. Filha da puta. Só queria que ela tomasse. Não, eu também. Nossa, panturrilha bonita, né? Olha. Quase bateu na outra. Mostra a panturrilha do Bruno. Mostra a panturrilha. Natural, hein, pai? Natural, sim. Só na maca peruana, eu falo. É, maca. E triplos. Só na maca. Léo, quando você tá agachando, pô, você tá vindo muito aqui, ó. Mano, joga o rabão lá pra trás mesmo. Eu tô jogando. Tô tentando. Tá? Tô dando até você sentir, tipo assim, aquela dorzinha nas costas, tipo.
tentar mais. Tipo mulher experiente mesmo. Você tá igual um gato encolhido. Você viu o gato arrepiado? É porque eu não sou tão grande quanto você. Parece que não faz. Mas tá. Porque assim, no final do movimento é normal ter uma retroversão, você fazer assim, dar aquela mordida, né? Mas assim, tenta manter o máximo, descer o máximo empinadão. Tem a ladeira, hein? Tá vendo, né? Ele tá pedindo de novo. Vai parar aí embaixo, tá? Põe ali de novo, só pra eu mostrar um negócio na câmera. Aí, Blazer, pra galera que faz agachamento com almofadinha na barra, olha por que que bodybuilders não precisam de almofadinha. Vai ali. Põe a barra nas costas. Olha isso aqui, Blazer, a almofada dele. Olha isso. Tira um pouquinho. Olha isso aqui, Blaze. Uma almofadinha. Já vem acoplado, entendeu? Já vem no, fábrica, no corpo, vem de fábrica. Calma, eu vou suar, mas você não pode saber, ué. Ah, tá. Você não vai ter graça. Por que as pessoas olham pra mim e querem me zoar agora o dia inteiro? Aqui, ó. Ó. Eu ia zoar, tá na ajuda, velho. Tá vendo? Caralho, agora tá na ajuda, velho. Porra, você achou que ia me zoar? Você tá me fazendo um favor. É um elogio. Porra. Olha isso ali. Ô, murangão, ô, murangão, velho. Grandão. Ô, murangão, filho. Vou começar a competir agora contigo. Ah, não. Com o Bruno dá não, mano. Com o Bruno não dá não. Porra, mano. Que bunda. Não, Bruno, velho. Bruno esquece. A bunda dele fibra ele parado. Aí tá voltando, mano. Porra, filho. Bem. Não, mas, ô, isso aqui você não tinha não, viado. Tinha não, mano. Você não treinava assim, não. Não. Tá vindo. Caralho, mano. Aí, só andar com zanca, que já pega o... Vou até respirar melhor aqui pra ver se a perninha dá um... Peidei. Vamos lá, vamos lá. Um, dois, três, inspira fundo. Peidei. Vou ficar monstro nessa porra. Caralho, mano. Já. Mano, satisfação te ver de volta aí, mano. Parabéns. Valeu, já. Agora sim. Aí, vamos gravar um bagulho também, mano. Eu sou o fevereiro, eu e tu. Vocês podem marcar o que vocês quiserem. Treina bem, porque eu tô voltando legal. Então volta, bebê. Volta que dedicando eu aqui. Eu quero meu sensei de volta. Tá ligado. Ah, moleque! Falou, Blaze. Bom trampo aí, mano. Tamo junto, mano. Valeu, galera. Diferente, né? Diferente. Uma só, uma perna só. Nunca tinha feito isso, primeira vez. Seu foco tem uma só também. Né? Conexão é melhor. Maneiro, hein? Maneirinho isso aqui. Que é pezinho leve, né? Mas pega gostoso. Ah, botou um pouquinho. Não, até que ele tá respeitoso. Não, porque tem exercício, cara. Não adianta você colocar peso. É. Senão não faz, né? Senão não ativa. Você põe peso, tu faz uma força que não tá usando o músculo que precisa. Exatamente. Essa consciência corporal é... Aí o risco de machucar é... Hoje eu tenho muito medo disso, cara. Também, sabe? Eu tenho medo. Depois que você machuca algumas vezes, você vê o prejuízo que é ficar parado. Exato. É por isso que eu sou chato com esse lance hoje em dia de treino. Se eu não aguento, eu falo que não dá. É isso aí, né? Chuta com powerlift. Chuta com o pezinho de Kiko, assim, vou pegar aqui. Boa, moleque. Caralho, Roberto Carlos. Imagina um chute de voleio desse filho da puta. Hã? De voleio, zanca. Zanca, voleio, zanca. Lau, sobe e dá.
Eu acho que eu não tenho coordenação motora suficiente. Eu ia te zoar, mas não deu. Se for fazer, dá pra fazer dessa forma? Dá. Mas se for fazer esse tipo de exercício é com pouquíssima carga. É. Por quê? Seu quadril dança muito. Dança muito. Entendeu? Machuca o... Então, se for com muita carga... Tenta, tá levinho até. Quase caí aqui. Ventou, hein? Tá ventando aí. Quase caí. Eu achei que era a câmera balançando aqui, não foi não, foi você mesmo. Quase que eu fui, filho. Perninha não fraquejou, não sentia a perninha. Tenta, olha só que coordenação motora diferenciada. Não é estranho? É estranho. Parece que ela despenca mais fácil. É, né? Isso deve ser muito bom pra ajustar a simetria, né? Quem tem a perna muito menor que a outra, assim. Muito bom. Gostou? Delícia? Foi bom pra você? Foi ótimo. Mas é isso, mano. Obrigado, tá? Zanca, eu agradeço, cara. Obrigado por doar o seu tempo pra mim, pros nossos amantes, nossos seguidores, nossos fãs. Obrigado mais uma vez pelo que você faz pelo esporte. E hoje aprendi coisas novas com você. Obrigado por isso. Deus te abençoe. Se você precisar, pode contar comigo. Valeu? Mesmo, receba. Rapaziada, esse foi um treino de quadríceps de um Classic Pro. Eu e Zancanelli, um dos maiores nomes, vocês vão ouvir muito falar desse moleque ainda. E estaremos juntos no próximo campeonato, se Deus quiser, eu vou estar lá vibrando mais uma vez. Obrigado. Vamos lá, valeu. Valeu, galera. Obrigado aí. Espero ter outros treinos aí com o Léo. Tomara que... Teremos. Por favor. Eu quero que você venha assim, na maldade. Na maldade. Valeu.